Área Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, estou aqui na casa do Lúcio. Pra quem conhece os vídeos aqui, é Tormentos na Escuridão, ok? O Lúcio está logo aqui ao meu lado, ok, Lúcio? Ok. Uma boa noite pro pessoal. Boa noite, galera. É isso aí, pessoal, tá? O que acontece? Deixa eu explicar pra vocês o que estava acontecendo. Pessoal, eu tava mandando mensagem pro Lúcio, eu vi que não tava chegando até ele as mensagens pelo WhatsApp, ok? E eu fiquei sem entender, esperei esses dias, talvez era coisa de trabalho, ou não sabia se ele estava aqui na casa dele, em outro lugar sem internet, ok, pessoal? Então o que acontece? Passaram os dias, né? Eu fui deixando rolar, tal, e mandando mensagem, até que chegou um dia que eu falei, não, eu vou ligar pro Lúcio, certo? Até porque vocês mesmos perguntam como é que tá lá o Lúcio, tal. Então o que acontece, pessoal? Fiz uma ligação, ele atendeu. Quando ele me atendeu, tá? Ele estava um pouco desesperado, um pouco afobado, certo? Dizendo que não, ele está sem a internet, ele não estava conseguindo fazer as coisas aqui, mandar mensagem, certo? Ele também não fez uma ligação, tá? Mas as coisas que aconteceram com ele aqui, que ele me passou, não foi, Lúcio? Foi. Tá? O que ele me passou aqui, pessoal, é o seguinte. Ele está tendo alguns ataques, que ele acaba tá caindo no chão, se machucou, certo? Eu cheguei aqui, eu bati um papo com ele, tal, certo? Ele mesmo vai estar falando, correto, Lúcio? Você chegou a cair? Correto. Machucou o pescoço também. Né? Machucou o pescoço? Machucou o pescoço, caí dentro do quarto, lá no corredor, tudo ali na cozinha. Então é isso, pessoal, tô retornando aqui, vou estar entrando no local com ele, certo? Tá usando ali um K2, alguma coisa, sentindo o local, tá? Qualquer coisa a gente começa mais suave assim, e qualquer coisa faça uma invocação ou algo do tipo, certo? Mas é isso, vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Vamos lá, Lúcio. Show. Pessoal, outra coisa, a câmera na hora que eu tô virando aqui, ela tá tendo uns barulhos, tá? É devido ao fio que tem aqui, certo? Vou posicionar aqui. Então acontece de ficar broc, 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 tá? Espero que não esteja acontecendo isso. Eu não escuto aqui, mas acaba gravando esses barulhos, que é por causa de um fio que tem aqui, certo? Ok? Bom, é isso aí. Vamos lá, Lúcio. Quer entrar na frente aí? Tem a sala ali depois. Dá licença aqui, viu, Lúcio? Vou apagar a lanterna de peito aqui, que não tem necessidade. Tô vendo todas as luzes acesas, né? É. Ô, Lúcio, deixa eu falar, tem um telefone, é rádio? É o telefone que tá tocando. Não, então a gente não pode deixar sair nada aqui diferenciado aqui. Você quer ir lá atender alguma coisa? Pode ir, tá? Eu espero. Ok? Bom, pessoal. Mais uma vez aqui na casa do Lúcio, certo? Cara, não é legal, tá? Enquanto ele dá uma olhadinha lá no telefone, eu vou passando a câmera aqui, certo? É, não é legal, né, pessoal? Cara, não é legal. Mas eu, como eu falei, eu sempre vou estar aqui para estar ajudando o Lúcio, certo? Uma hora isso tem que acabar, não é? A gente está resolvendo. Ô Lúcio, faz tempo que eu não venho aqui, correto? Faz tempo. Correto. E passaram os dias aí, eu tô vendo que tá faltando algumas coisas, Bíblia, essas coisas, você tirou tudo, acabou tirando. Deu uma mudada aqui no local? É, meu neto veio brincar e eu tirei e guardei lá em cima. Ah, tá. Uhum. Tá certo. E o dia que seu neto veio aqui foi durante o dia? Eles passaram a noite aqui? Como foi? Foi domingo que ele veio aqui, né? Foi? E a gente tinha uns papel ali que a gente nota o serviço, né? Eu fui no ar, tá ali pra ele não pegar, né? E não estragar. Uhum. Aí nesse tempo aí que eles estiveram aqui, nada aconteceu. Só acontece à noite isso? É, só à noite quando eu tô sozinho. Quando você tá sozinho? Quando tem gente assim, não uhum. acontece nada. E ele não teve nenhum sentimento, seu neto não teve nenhum sentimento? Não. Ficou triste com algo aqui dentro? Não, é tudo normal. Tudo normal? Só quando tô sozinho. Tá, ô Lúcio, você pode mostrar onde você tava? Você caiu? Você caiu aqui no corredor? Foi aqui que você caiu? Onde você caiu? Foi por aqui? Foi logo aqui, quando eu saí você caiu do quarto, aqui? Eu caí. Você caiu aqui? É. Você passou um tempo aqui? Você ficou? Como que foi? Aí eu passei um tempo e depois fui pra cozinha, sentei lá um pouquinho e até passar, né? Tá. Aí quando eu saí daqui. Certo.
Você lembra de alguma coisa? Não lembro de nada, não. Porque não? Foi de manhã, né? Quando eu levantei. Quer dizer que aconteceu à noite e você só foi levantar de manhã? É. Cara. Bom, a gente pode estar abrindo novamente aqui, Lúcio? Pode. Pode, dá licença aqui, tá? Pode abrir. É que eu uso mais o outro quadro. Até eu não uso quadro. É impressionante que muda as temperaturas, né? É que a gente fica sozinho, a gente... Abre isso aqui pra mim, Lúcio. Dá uma limpa. Abre isso aqui que agora eu tô segurando a lanterna de peito aqui. A gente dá uma limpada na casa, sempre muda umas coisas. Ah, né? Tá, legal. Tá certo, Lúcio. É, bacana, mesmo. Tem que ser assim mesmo. É. Também, né, Lúcio? Aqui nem me fala desse quarto, hein? Esse quarto aqui é... Agora isso aí tá tudo do mesmo jeito, né? A gente não usa, né? Tá. Okay. Vamos fazer o seguinte, Lúcio. Vamos aqui pra sala. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou pegar aqui o aparelho. Você pode estar sentando aí, tá? Ligando o TNP. Você pode estar sentando aqui, você me aguarda, certo? Tá, tá bom. Ok? Deixa eu abrir mais o foco aqui. É isso. Eu tô usando mesmo assim, tem tá acesa a lâmpada aqui, tá? Mesmo assim eu vou estar usando a minha lanterna de testa. Pra qualquer momento escuro aí. Eu vou estar usando aqui esse aparelho aqui, Lu, só pra mim, tá? Vou estar ligando aqui, pessoal. Ok? Tá ligando aqui o aparelho, eu vou dar uma volta na casa, tá, Lúcio? Tá. Pode. Pra ver se eu consigo algo aqui no local, certo? Tá? Ver se ele detecta alguma coisa aqui, certo? Porque até o momento, pessoal, olha, tá normal meu braço, ok? Não estou arrepiado, tá? Pessoal, tá um calor aqui que vocês não têm noção. Ah, cada quarto tem uma temperatura diferenciada, ok? Opa! Olha isso! Olha isso! Olha isso! Olha isso! Olha isso! Vocês viram? Vocês viram? Eu vou pôr aqui em cima da cama, tá? Olha isso! Vou apagar aqui a lanterna de testa, certo? Olha isso! Vocês viram o aparelho aí, né? Tô pegando o aparelho, ok? Só pra vocês aqui, eu tô segurando o aparelho, certo? Existe algo. Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Existe algo aqui que ele está entrando em comunicação comigo nesse momento. Olha isso, pessoal. Olha isso. Cara, dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso, pessoal. Tô deixando o aparelho em cima da cama, vou acender a lanterna de novo. Olha isso, olha isso. Ele estralando no vermelho, cara, dá uma olhada aqui, pessoal. Olha aí, chega, dá olha isso. Olha como é que eu enruguei aqui, ó. Olha isso, ó, pra vocês verem, tá? Como enruga. Cara, é impressionante a comunicação, tá? Cara, você é louco. Se comunique comigo. Entre em comunicação comigo através desse aparelho. Olha isso. Estão vendo? Cara, é impressionante, pessoal. Olha isso, olha isso. Olha isso, pra vocês verem. Deixar mais um escuro aqui pra vocês. Olha isso. Cara, é impressionante. Eu vou estar fazendo o seguinte, pessoal. Vou aproveitar esse momento, tá? Ô, Lúcio. Tô desligando o aparelho aqui, tá? Me acompanha aqui, por favor. Não, faz um favor pra mim, Lúcio. Pega o pedestal que eu deixei ali em cima. Faz esse favor. Você vai mais rápido ali, tá?
Aí em cima da mesa eu deixei o pedestral lá, tá? É isso. É isso, obrigado. Obrigado, Lúcio. Vamos aqui, me acompanha aqui, por favor. Não tá indo aqui na parte da cozinha, ok, pessoal? Tá? Vocês vão acabar tá entendendo algumas coisas aí, ok? Eu tive um sonho. Muitas pessoas me perguntam aí se os lugares que eu filmo... Tô abrindo aqui, tá, pessoal? Se os lugares que eu filmo, eu tenho as comunicações... com as coisas que eu acabo... As comunicações que eu tenho, eu acabo tendo sonhos com elas. Tá, eu vou pegando a câmera aqui pra mim poder estar arrumando isso aqui, certo? Deixar um pouco mais alto aqui, ok? Sem dar stop, poderia dar um stop aqui, tá, pessoal? Mas sem dar stop, eu tô posicionando aqui, ok? A câmera, certo? Vou deixar ela paradinha aqui, tá? Deixar ela bem mais perto aqui, pra quê? Pra que ela capte legal o som aqui, ok? O que nós vamos fazer? Posso tirar, tá tirando esse pano aqui, né, Lúcio? Posso? Ô, Lúcio, posso pegar? Olha, tô pegando aqui a caneca, ok, pessoal? Tá? Tô pegando a caneca aqui, certo? Ô, Lúcio, o que a gente vai fazer? Vamos mudar a posição da cadeira? Porque senão alguém vai... Senão eu ou você vai ficar de costas, certo? Põe a cadeira ali, por favor, tá? Nesse copo aí. Tirar as baterias aqui do bolso de trás pra jogar pra frente, senão eu não consigo... Se eu sentar, eu acabo arrebentando os fios, certo? Colocando aqui nos bolsos da frente, certo? É isso. Deixa eu ver, senta aí, por favor, Lúcio. Deixa eu ver se vai pegar os dois. Deixa eu ver se esse ângulo pega os dois aqui. Ok? Eu acredito que tá me pegando sim, certo? Eu vou estar fazendo o seguinte. Vou pegar um pouco de água, ok? Tá pegando um pouco de água aqui, aliás. Deixa o copo aqui. Vou pegar com essa outra caneca aqui, certo? Porque ninguém tá vendo, né? Então o que acontece? Pelo menos aqui é filmado, ok? Tô colocando água. Certo? Deixa eu ver se tá tudo aqui. Você se concentra aqui nesse momento, ok? Feche os olhos, abra suas mãos aqui na frente, tá? Eu peço que vós interaja comigo nesse momento. O que há aqui nesse local? Interaja comigo.
livrai de todo mal. Livrai. Todo mal, alabaxara baraxê, alabaxara baroê, afastai, livrai de todo mal. Cara, olha isso, pessoal, pra vocês verem, não é fácil, ok? Sai agora! Vou tá pegando a câmera aqui, pessoal, tá? Na verdade, eu vou fazer o seguinte. Bom, pessoal, o que acontece, tá? Eu trouxe o Lúcio aqui pra sala, correto? Depois que vocês viram o que aconteceu ali, certo? Pessoal, é o seguinte, eu desliguei a câmera, não tirei ela do pedestral, deixei, só aumentei aqui a altura, tá? Tô aqui conversando com o Lúcio, pelo que vocês viram o que aconteceu ali. Passei um tempo conversando, tá? O que acontece? Ele me disse que houve uma queimação dentro dele, onde ele não estava enxergando, e algo tentou entrar mentalmente, não foi, Lúcio? É, mesmo. Tá queimando tudo por dentro, assim. Parecia que queria entrar uma coisa na minha cabeça, assim, e eu não conseguia fazer nada. Assim. Você não conseguia fazer nada? Não. Pessoal, eu entrei ali com umas palavras, certo? É, algumas coisas acho que ali eu devo ter... Eu vou estar aqui cortando ali, surdando o vídeo, tá? Porque são algumas palavras, algumas coisas diferenciadas ali, certo? Que eu vou estar cortando ali, certo? Então eu tive que usar essas palavras, tive que jogar uma coisa mais forte para estar ajudando ele ali no momento, tá? Tá aqui com o corpo mole, não tá passando bem ainda, certo? Espero que isso não retorne nesse momento, ok? Porque não é brincadeira, não é fácil, tá? Até isso me atinge naquele momento, dá pra sentir energia próximo e muito forte dentro dele, pessoal. Vocês não têm noção, tá? Que minha cabeça dói na hora, certo? É uma coisa... É impressionante como vai interagindo quando eu toco nele. É muito forte, tá? Então existe uma coisa ruim, sim, certo? Bom, pessoal, é o seguinte. Eu tive um sonho, tá? Por isso que eu acabei ligando pra ele, eu tive um sonho. E nesse sonho eu vou estar contando pra vocês como foi aqui, certo? Aonde esse lugar aqui, certo? Ele existe uma passagem, pessoal. Existe uma passagem dentro desse local, certo? Que está fluindo e vem essa negatividade e essas coisas e essa coisa ruim. Aonde afeta o Lúcio, certo? Eu ainda pretendo me aprofundar mais pra chegar mais próximo a isso. Certo? Pra eu poder estar interagindo mais ainda pra haver uma limpeza geral aqui no local. Ok, pessoal? Então é isso que eu tô passando aqui pra vocês. Tá? Eu vou estar até contando pra vocês aí. Não é? Opa! Nesta manhã, ao abrir meus olhos, reconheci uma mensagem guiada através de meus sonhos a este lugar. A mensagem em meu sonho não tinha sentido, pois unia coisas sem explicação. Números a serem calculados. Palavras soltas ao ar, lugares pela metade,
visões construídas que não faziam parte do local, com algumas interrogações na cabeça. E como qualquer outro sonho, as coisas seguiam fluindo no desenvolvimento ao cerebelo. Pois mesmo ao prosseguir, eu sabia que ficariam na memória para a eternidade. Uma coisa importante de grande falta no sonho é que não havia nomes, mesmo aos contatos estranhos. Pois falei com algumas pessoas que nunca vi e algumas que já vi. Mas não havia uma palavra sequer de um nome. Para ser preciso, não me recordo totalmente o início de tudo. Mas o que recordo foi assim. Havia uma conversa onde o intuito era se arrumar para sair. O local desta conversa não tinha ainda no momento um cenário formado neste sonho. E se tinha, eu não me lembro. Então, me vi em um quarto que no caso seria o meu, um lugar aonde nunca estive, que nunca vi. Pois era meu sonho. A questão era que só existia o quarto e mais nada. Uma parede de frente, um pequeno rack e meu coturno e meias ao chão. O que era para ser uma porta de continuação, a casa era uma visão ao obscuro. Assim que me arrumei, meus passos já estavam em um outro lugar. Neste lugar havia eu e uma outra pessoa a me acompanhar e mais outras três que já estavam no local. O destino que era, havia uma casa para alugar. Local novo, valor mais baixo de custo. No local tinha uma casa de tijolos branca, já manchada pelo tempo. Estas três pessoas moravam lá, e a informação para a localização era a casa ao lado, no mesmo terreno. Não sei o porquê, um idoso entrou para dentro da casa. Uma outra pessoa só olhava, e o terceiro veio para cima de mim com raiva querendo me atingir. Segurou em minha face, mas não conseguiu o ato de olhar fechado e baixo. Então, eu e outra pessoa que já estava comigo, fomos ver a tal casa para alugar, na companhia de um homem que nos mostrou. E o que vi foi de desacreditar. No que meus olhos puderam ver, a casa era um quadrado feito de galhos secos e ripas de madeira. Havia uma engrenagem com um varal, assim foi a explicação da pessoa que me mostrava o local. Impressionante, mal dava para entrar. E assim, a pessoa que me acompanhava me deixou e foi para uma festa na cidade grande mais próxima. Mas havia alguém que, por carinho, insistia em viver comigo neste lugar. Mesmo desta forma. Então saí de lá para procurar a proprietária e me vi em uma rua de casas não formadas com árvores e um céu de luzes baixas e acinzentadas. Neste momento, a proprietária apareceu, uma pessoa sem rosto, mas de corpo, e me disse, vai ficar com o local? Eu falei que precisava de uma casa, não aquilo. Então fomos para outro lugar, mas ao chegar no local, ela me falou, entre os dentes e cabisbaixa, que o local tinha algo errado. No meu sonho, não havia a frente do local. E eu já estava nos fundos. Era uma casa de tijolos, sim. Com uma lavanderia nos fundos e com a porta fechada dos fundos. Eu virei para falar com ela e vi que ela já não estava mais lá. Tinha desaparecido. Ao me virar novamente para a casa, a porta dos fundos abriu e a visão foi que havia cestas básicas de alimentação caídas no chão, espalhadas. Ao me aproximar, vi por completo a cozinha com armário e tal. Muitas coisas no chão. E, ao fundo, um corredor que dava na sala aonde vi e ouvi uma televisão ligada. Da onde me saía um senhor, o mesmo da primeira casa, que contei aqui a vocês. Com um rosto possuído e uma energia ligada ao local, veio para cima de mim.
e com palavras e exorcismo comecei a sessão. Nesta sessão, o rosto desse senhorzinho se esbranquiçava e, em meus sentidos, a dor dele. Também, em minhas costas, havia um ser bom e forte a me proteger e eu a protegê-la. Este ser forte era minha mãe, o maior amor deixado por Deus. Não me lembro do final da sessão, mas me vi entrando só no local. E aos meus olhos fui surpreendido, pois esta casa fazia parte de fundos da minha casa, aonde tudo isto se iniciou. Aquele quarto aonde eu vivia, aonde eu não tinha uma continuação de visão, era aqui. Trago a vocês tormentos na escuridão. Cara! Lúcio, vem pra cá! Vamos lá fora! Deixa eu aqui dentro sozinho. Que eu falo, essa aqui é parafusada, diferente da outra, tá? Cara, eu tentei tirar o mais rápido possível aqui, pessoal. Opa. Cara, dá uma olhada nisso! Cara, dá uma olhada nisso, pessoal! Cara, é impressionante! Cara, dá uma olhada nisso! Olha isso, pessoal! Cara, dá uma olhada nisso! Olha isso! Mais rápido aqui com as lanternas, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso, ó. Dá uma olhada nisso. Cara, impressionante. Olha isso, pra vocês verem. Cara, olha isso. Olha isso. Cara, opa. Cara, olha isso, pessoal. Olha isso, cara. Cara, impressionante! Olha isso, pessoal! Cara do céu, minha nossa, velho! Olha isso, pessoal! Cara, dá uma olhada nisso! Olha isso, cara! Opa! E olha aqui, ó. Olha isso, cara. Apagadas, nós vivemos em um mundo de escuridão. Sinto tanto que está para ser vendido nesta obsessão. Nós dormimos, todo mundo está queimando nesta imensidão. Antes ou agora, tudo está perdido. Posso ir embora. Lutas de guerra morreram em batalhas de glória. Almas que lutaram e ficaram na história. Eu vivo na escuridão. Não tenho uma luz. Estou sussurrando em teus sonhos. Agora. Ah.
sobrenatural. Memória sobrenatural. Luzes apagadas nós vivemos em um mundo de escuridão. Sem dúvida tudo está para ser vendido na obsessão. Os meninos, todo mundo está queimando nesta imensidão. Agora tudo está perdido, posso ir embora. Lutas de guerra que morreram em batalhas de glória. Almas que lutaram e ficaram na história. Eu vivo na escuridão, não tenho uma luz. Estou sussurrando em teus sonhos agora. Memória sobrenatural. Memória sobrenatural.